lui il est là pour accélérer Neymar et prendre sa chance. Ouais, et a priori il ne pourra pas poursuivre. Neymar qui vient. Chelsea para trás. Remate Alain, Alain rematar em arco e grande defesa de Onana. Parecia um elástico a saltar depois de uma bola desviada. Pelo que estava a olhar para a bola. Cabeceamento, que golaço de Richarlison! Que maravilha de jogador! Richarlison a atacar esta bola no vértice da pequena área e a cabecear com uma potência. Atenção ao Brasil! Brilhou, mas acabou por não acertar na bola. É o passe. Ui, o que é isto? Fabrício Ondoa saiu dentre os postes e... Arthur, meia distância de Arthur, era um golaço, acertou no travessão. Era um golo fantástico de Arthur, mas acertou.